Como escolher uma corretora de valores? Certamente você já teve essa dúvida, pois ela é muito comum não somente entre investidores iniciantes, mas também entre investidores mais experientes. E não é para menos. Escolher uma boa corretora de valores pode fazer total diferença nos seus rendimentos, pois elas diferenciam-se não somente quanto ao seu portfólio de ativo, que diz respeito aos seus produtos oferecidos, mas também quanto à sua segurança e tecnologia. Por isso, se você quer se tornar um grande investidor, você precisa primeiro aprender a escolher uma boa corretora de valores. E aí, MB? Meu nome é Larissa Brioso, sou estudante de economia e amante das finanças pessoais. Eu, assim como você, tive inúmeras dúvidas quando eu comecei a investir, e uma delas era: como escolher uma boa corretora de valores? Por isso, esse foi o tema escolhido para o nosso vídeo de hoje. Mas antes de eu começar, eu quero te fazer um pedido especial. Se você ainda não é inscrito no nosso canal, você vai clicar no botão que tem abaixo desse vídeo em inscrever-se e vai fazer parte do nosso time, beleza? E outra, se você gostar do conteúdo desse vídeo, você vai deixar seu like e compartilhar com seus amigos. Aproveita também e ativa o sininho para receber notificações toda vez que sair vídeo novo no nosso canal. Tudo certo? Vamos começar? Então, o mundo dos investimentos é cheio de oportunidades e opções. Sabendo disso, antes de começar a investir, você precisa escolher bem uma corretora de valores, que nada mais é do que uma instituição financeira responsável pela intermediação entre você e os seus investimentos, pois você, como pessoa física, não tem acesso direto aos investimentos, aos ativos financeiros. Dessa forma, ela faz essa ligação entre você aos ativos financeiros. O funcionamento de uma corretora de valores é regulamentado pela CVM, que é a Comissão de Valores Mobiliários, e pelo Bacen, que é o Banco Central do Brasil. Então, a primeira característica fundamental que você precisa analisar antes de escolher a sua corretora de valores é se ela está devidamente regulamentada por essas instituições. Segundo o site da B3, que é a Bolsa de Valores do Brasil, hoje há mais de 80 corretoras reconhecidas no Brasil. Então, devido a essa enorme quantidade de opções para você escolher, o próprio site da B3 disponibiliza alguns filtros que vão te ajudar ainda mais no momento dessa escolha. O primeiro filtro é referente aos produtos oferecidos pela corretora de valores, por exemplo, listados à vista e derivativos. É o caso das commodities, das moedas, da renda fixa pública e privada, dos juros, da renda variável, do mercado de balcão e do tesouro direto. O segundo filtro é com relação aos serviços ofertados por essa corretora de valores. A sua corretora de investimentos, ela oferta serviços como clube de investimento, carteira recomendada, carteira administrada, pesquisa e análise financeira, home broker, mobile broker. Então, uma corretora de valores, ela pode oferecer inúmeros serviços. Por isso também é importante você analisar quais serviços essa sua corretora que você pretende escolher está ofertando. O outro filtro é com relação aos clientes dessa corretora. Essa corretora é mais voltada para pessoas físicas, pessoas jurídicas, clientes institucionais. Então, você precisa ficar ligado também nessas características que dizem respeito aos clientes dessa corretora. Quarto filtro que eu vou mencionar aqui nesse vídeo é com relação aos selos de qualificação da corretora de valores. A sua corretora, ela possui o selo de segurança da informação? Ela é uma instituição habilitada no Tesouro Direto? Entre outros selos que a própria Bolsa de Valores ela vai disponibilizar para você analisar se a sua corretora possui ou não. O importante é você analisar se a sua corretora está, primeiro, devidamente regulamentada pela CVM e pelo Bacen, e depois disso, analisar quais são as características, quais são os produtos e serviços que a sua corretora ela oferece. Por exemplo, se você é um investidor com um perfil mais conservador, você vai optar por investimentos de renda fixa, que são investimentos com menor, mesmo que com menor rentabilidade, mas são investimentos mais seguros. Então, a sua corretora que você irá escolher, ela oferta produtos como, por exemplo, o Tesouro Direto. Já se você é um investidor mais com perfil mais agressivo, que vai buscar, por exemplo, ações, que é um produto de renda variável, a sua corretora, ela é uma boa corretora em ofertar esse tipo de produto? Então você precisa analisar todas essas características, além dos selos, por exemplo,
de segurança da informação e de tecnologia, se a sua corretora possui uma boa plataforma de investimentos, por exemplo. Então, essas, entre outras características, são de suma importância para você escolher uma boa corretora de valores. Tudo certo? O melhor de tudo isso, você pode muito bem escolher mais de uma corretora de valores. A melhor corretora de valores é aquela que atende melhor às suas necessidades. Então, se somente uma corretora não está atendendo todas as suas necessidades, e se você vê que você pode escolher uma ou duas que atendem por completo o que você deseja, vale a pena você abrir sua conta gratuitamente nas duas corretoras ou mais de duas corretoras, contanto que elas atendam em conjunto às suas necessidades, beleza? Não esquece, se você gostou desse vídeo, deixe seu like, compartilhe com seus amigos e deixe nos comentários assuntos que você deseja ouvir nos nossos próximos vídeos. Aproveita e nos siga nas nossas redes sociais, que vai aparecer por aqui, tá bom? Até o próximo vídeo!